Brasil Game Shop BR, sua loja especializada em controles de videogames joystick, com o melhor preço do mercado e mais com frete grátis. Confiram, link da loja na bio. Vá para casa antes que seja tarde.
O que vem fácil, vai fácil. Como assim, John? Ei, eu tô de volta na cidade. Qual é a situação? Não mudou nada, eu acho. Então tá na hora de botar a mão na massa, achar nossa amiga desaparecida. E adicionar mais um par de olhos. A Alex, ex-membro da equipe, está em Dogtown. Disfarçada. Ela vai ajudar a gente. Entendi. Tu tem o endereço? Longshore Steps, no bar chamado The Moth. A ordem de ser recomendado. Saquei. Cuidado pra não te seguirem. Esse filho da puta gigante com uma chapa facial inteira. Armado e perigoso. Ele ignora todas as tentativas de contato. Atirem nele assim que avistado. Câmbio e desligo. Magisteiro, uma explosão de sabor. Essa é pra você, carnalito. Não insiste em conhecer ele. Quer um conselho? Dá um pé na bunda desse trouxa logo. A prioridade na sua vida é você. É, eu acho que você tem razão. Enfim, eu preciso ir. Se cuida aí. Relaxa, meu bem. O melhor da vida ainda tá por vir. Você tem muito mais valor. E você arrasa. Vai querer o quê, bonitão? Uma geladinha, por favor. É pra já. Vê, tá no bar. Tô sim, te esperando. Tô chegando aí daqui a pouco. Eu preciso te falar uma coisa. Tá. Que é? Há 7 anos, uma operação deu errado. A Maya se me largou pra morrer. Disseram que eu me vendi pra Arasaka. A Alex nunca soube da verdade. Pode ficar complicado. Entendi. Ela pode mandar a gente se fuder. É tipo isso. Já tô perto da entrada. E prontinho. Aproveita, meu bem. Valeu. É a sua primeira vez aqui, né? Você já conhecia Dogtown? Ai, puta merda. Eu tô procurando a Alex. Entendi. Uhum. Então, ela não tá aqui? Você tá na lista exclusiva do pessoal que a gente não atende aqui. Dá meia volta e vaza dessa merda. Vou tomar um gin tônica. Pode ser dose dupla. Ele tá comigo. Que cara de pau, viu? Beleza, rapaziada. A gente vai ter que fechar por hoje. Não arreda o pé daqui nessa porra. Ah, qual é? É sério? Pra fora, todo mundo! Agora! Alex. Caralho! 7 anos nesse lixo de lugar por tua causa, Reed. Eita! O Reed não tá me entendendo. Já você... A Myers mandou a gente. Tem uma missão em Dogtown. Ah, com ele. Só pra deixar claro, há 7 anos esse babaca traiu não, todo mundo. Há 7 anos eu recebi ordens pra sumir e você só ouviu uma parte da história.
Tive que levar a culpa. Não teve outro jeito. E é pra eu acreditar nisso. Simples assim. Porra, sai da minha frente. Vocês dois. Olha, o que aconteceu entre vocês não é da minha conta. Recebi ordens diretas da presidente. Agora é só com isso que você tem que se preocupar. Já me preocupei. Por 7 anos. Mas agora... Relaxa, respira um pouco. Caralho, preciso fumar. Você devia sentir vergonha, Reed. Deixa comigo. Me dá um minuto. Você vai falar com ela? Alguém tem que fazer isso. Melhor que seja eu. Podia esperar eu terminar, né? Meu nome é V, aliás. Alex. Os novos Estados Unidos querem a gente de novo, né? Missão nova? É, pois é. Então, manda bala. Conta pra mim. Uma agente da FIA sumiu. O Reed e eu temos que achar ela. E do nada, a FIA lembra que eu existo. Você conhece Dogtown bem melhor do que qualquer outro agente. A gente? Então você não é da FIA? Aqui. E como é que você se meteu nessa história? O lance é só fazer essa operação e eu tô fora. Eu não contaria com isso, não. Eu tô na mesma caralha de missão tem 7 anos já. Tô trabalhando aqui com o comércio de armas e tecnologia desde a guerra. Minha única missão. E tô indo muito bem. Olha, eu já não tenho tanto tempo assim. Começa sempre do mesmo jeito. Você faz um favor e te prometem outro. Às vezes, eles até cumprem. Isso até eles te carcarem com tudo. Essa missão significa muito pra você? Porque parece que você tá esperando alguma coisa. A questão é, o quê? Eu e a FIA, a gente quer a mesma trilha rede. Com interesse em comum, agora eu sou o agente V. Tá. E quem é essa trilha rede? Songbird. Puta que pariu. Vou ter que fumar outro pra processar isso. Qual o problema? Então você não sabe. Do quê? De uma missão que deu merda. A que fez o Reed sumir e me deixou presa nessa merda de buraco por 7 anos. Esses foram os agentes da missão. O Reed, a Songbird e eu. Ele não te contou isso, né? Ah, que maravilha. Fala aí. Tu acredita em coincidência? Sei lá, no destino? Porque se usar as mesmas variáveis em outra equação, adivinha? Vai dar o mesmo resultado. Merda pra todo lado. Olha, você e aquele traidor de merda tiraram a sorte grande. Porque eu tenho o mau hábito de repetir meus erros. Mas tenho minhas condições. E o que você quer? Mônaco. Porra, eu quero andar pela Riviera, encher a cara de champanhe num iate como uma duquesa. Quero me aposentar bem, sacou? Uma missão diplomática num lugar top, chique pra caralho, onde dê pra comer fruta do pé e a demanda de trabalho seja zero. Acha que consegue isso? Se é isso que você quer, o próprio Reed vai te levar para Monte Carlo.
Beleza. Pode falar pra ele que eu tô dentro. Ah, preciso de mais nicotina antes de olhar pra aquela fuça. Valeu, Alex. E aí? Você não me contou tudo, Reed. Já é a segunda vez. Mas tá resolvido. Ela tá dentro. Contanto o quê? Ela quer se aposentar dessa vida num lugar alucinante. Mas na minha humilde opinião, ela tá se coçando pra resolver as coisas entre vocês. Então, Reed, tu quer alguém pra segurar tua mão e te levar num passeio em Night City? Vim até aqui porque confio em você, Alex. Se você diz... Tá. E a Songbird? Ouvi dizer que é pra procurar ela. A Song sumiu. Deve estar aqui em Dogtown. A gente estava se comunicando. A Song se aventurou no ciberespaço e foi atacada. Logo depois sumiu. É o que a gente sabe. A gente precisa de um trilha-rede, um que passe o dia todo analisando dados e descubra pistas. Tem alguém em mente? Viu que Slider Laguerre? Devia ter imaginado. Sumiu há um tempo, mas eu sei em que buraco tá esse rato aí. E aí, vamos lá dar um oizinho pra ele? O esconderijo do Slider fica no que era pra ser um spa em Luxor Heights. Já te passo a localização. A gente se vê lá. A Alex e eu precisamos colocar o papo em dia. Tá bom. Só não entra no arranca-rabo. Preciso de vocês dois vivos e bem. Então, o que você fez aí todos esses anos? Juntou com alguém? Sim. Durante um tempo. Mas não deu muito certo. Tá vendo aquela árvore? Você me conhece. Ninguém consegue me aguentar por mais de um mês. Se você quisesse, eu ia gritar sem mais. Todos os grandes eventos públicos. Tem alguma coisa especial? Até que combina, né? A coisa mais bonita nessa merda de Dogtown é um monumento aos mortos. Ainda não entendo essa idiotice de símbolos e gestos vazios. Isso aí é dor de cotovelo porque nunca acenderam uma vela pra você. Porra, tô vendo que tô sentimental pra cacete, hein? Uma explosão de sabor! Quando eu vejo esses dois, o Reed e a Alex, eu já passei por uma situação parecida. Oi, o que que tu sabe sobre o Reed e a Alex? Sobre a relação deles? Ih, tá na cara. Qualquer pontinha de amizade que eles têm vai desaparecer. Pode não ser agora, mas logo, logo. É, ele podia ter falado a verdade pra manter a amizade, né? Mas não. O egoísta do Reed foi e seguiu as ordens. Uma coisa não exclui a outra. Amizade e dever. A verdade exclui, sim. Eu tive bons motivos pra sair do exército. Pensa, quantas vezes você tá disposto a tomar no rabo até parar de confiar em alguém? E qual o sentido disso tudo? É, troca em alguém por um país ou nos corpos. Quantas vezes tu vai servir de escudo pra esses filhos da puta em nome de promessas vazias? Tem que pensar bem nisso quando olhar pra aqueles dois. Atenção, Kurt Hansen falando. Boas novas, Dogtown. Uma certa presidente apareceu em Washington sã e salva. Bom, se eu tivesse que apontar...
diria que ela nunca saiu de lá. Nossa resposta árdua à provocação descarada dos novos Estados Unidos foi muito eficaz. O que mais eu posso dizer? Bom, meus amigos, se estiver mesmo em Dogtown, estamos dispostos a receber de braços abertos. Passei a noite inteira consertando o gerador. Espero que não tenha ficado aqui plantado. Pelo jeito, tu e a Alex estavam precisando botar o papo em dia. Pois é. Mas tá tranquilo agora. Vamos lá. O tempo é curto. Eles colocaram vigia. Vai entender. Duvido que nos deixem entrar numa boa. Soltaram as Demons. O servidor. Tem que destruir ele. Mira nos exaustores. Como eu tava com saudade disso. Acabou. Manda um
Recarregando! Você tá levando chumbo! Foi o soco D! Soco D! Soco D! O servidor tá resfriando! A porta tá vulnerável! Agora vocês se fuderam! Vamos comer! Eles não têm pra onde fugir!